O governo conseguiu votar o primeiro turno da reforma da Previdência no Congresso. Ainda tem que votar o segundo turno e tem que ir até o Senado. E se o Senado modificar, volta para a Câmara. Mas o que mais o governo quer fazer? Esse é o tema do Papo Reto com Zaratini. O governo usou todo o primeiro semestre para fazer propaganda, argumentar, pressionar, comprar os deputados para aprovarem a reforma da Previdência. Não fizeram mais absolutamente nada. Nenhum projeto de envergadura foi encaminhado. Fizeram uma reforma administrativa logo no início, através de uma medida provisória, que enxugou o número de ministérios, mas manteve praticamente o mesmo número de funcionários, porque os ministérios tiveram que se manter sob as asas de outro ministério. Acabaram com ministérios tradicionais, importantíssimos, como o Ministério do Trabalho, que representa a história da luta social dos trabalhadores no Brasil. Mas agora, segundo semestre, o que o governo pretende fazer? Até agora não mandou nenhum projeto importante. Mandaram uma medida provisória, 881, chamada da liberdade econômica. Ela chegou aqui com 6 artigos, o que fez o relator da base do governo? Uma verdadeira mini-reforma trabalhista, fazendo com que vários artigos da CLT, inclusive trabalho aos domingos, permitir o trabalho aos domingos sem pagamento de hora extra e de adicional, pudesse ser realizado. Querem tentar fazer mais e mais privatizações. E para isso eles não querem mudar a lei, eles estão usando o CAD. O CAD é um órgão do governo para combater os monopólios. O que está fazendo o CAD? Obrigando a Petrobras a vender gasodutos, oleodutos, a vender refinarias e a vender a própria BR distribuidora. Então, é evidente que o governo usa caminhos que não são propriamente legislativos para fazer a sua política. Nós temos que nos concentrar em defender aquilo que vem para a Câmara, mas nós temos que atuar também em relação a isso. Um dos projetos que o governo mandou para cá foi o projeto do acordo da base de Alcântara, que está discutindo as salvaguardas para que os Estados Unidos possam usar a chamada base de Alcântara, que é a melhor base de lançamento de satélites do mundo, onde é mais barato lançar. Então eles querem permitir que os Estados Unidos se apropriem daquela base e façam de lá os seus lançamentos. O governo vai mandar para cá também esse famoso acordo com a União Europeia, do Mercosul com a União Europeia, que praticamente abre o nosso mercado para os produtos industriais europeus e muito pouco nos abre lá na Europa para os nossos produtos agrícolas. De toda forma, resta o quê? O Brasil se tornar um país que só vai produzir commodities, ou seja, produtos agrícolas e produtos minerais de exportação, inclusive o petróleo. Então, nós não temos perspectiva nenhuma de que esse governo vá fazer um programa como Minha Casa Minha Vida, que é habitação popular e geração de emprego. Nós não vemos esse governo fazer nenhum programa educacional. Aliás, o trapalhão do ministro da Educação está anunciando por aí a privatização da educação. E na saúde? Absolutamente nada. É um ministério que parece que não existe, mas depois que eles tiraram os médicos cubanos, mais de 3 mil municípios no Brasil estão absolutamente sem nenhum atendimento médico. Até agora, Bolsonaro só tem feito a destruição. Não apresentou nada para a construção. E é por isso que nós temos que estar atento aos projetos que ele manda para cá. E mais atento ainda em divulgar para a população o real conteúdo do que está acontecendo no Congresso e até mesmo fora do Congresso com essas medidas que não necessariamente vão vir aqui para casa. Então, minha gente, segundo semestre é muita luta, é muito enfrentamento para parar o carro desse governo. Nós temos que reconstruir o Brasil com base em geração de emprego e renda. E é isso que nós da oposição vamos trabalhar, para que as pessoas possam trabalhar, viver melhor e constituir a sua vida. Um grande abraço a vocês. Oi, esse é o nosso canal no YouTube, Papo Reto com Zaratini. Aqui vamos falar sobre a política, situação econômica e os principais temas discutidos e votados na Câmara e que interferem na sua vida. Para acompanhar é fácil. Basta digitar o nome do canal no YouTube,
se inscrever e ativar o sininho de notificações. Não esquece de dar o like nos vídeos para ajudar o canal a crescer e a informação chegar a mais gente. Pronto, agora você faz parte do nosso canal e pode acompanhar o nosso trabalho.